Depois de ser indicada e concorrer com grandes empresas, a Climatempo conquista o Prêmio Veículos de Comunicação na categoria Web Serviço. Em sua 23ª edição, o prêmio, chamado O Comunicador, que é realizado pela revista Propaganda da editora Referência, reconheceu os veículos que mais se destacaram em 2009. A cerimônia de premiação aconteceu no último dia 15, no HSBC Brasil, na capital paulista. O troféu foi entregue ao presidente da Climatempo, Carlos Magno, e ao sócio-diretor Renato Urbinder. A conquista ratifica o trabalho sério e de muita qualidade de prestação de serviço da maior empresa privada de meteorologia do Brasil. Uma organização que fornece conteúdo para mais de 50 retransmissoras nacionais de televisão e para diversas rádios espalhadas pelo país, além de disponibilizar informações para importantes portais da internet. É a Climatempo começando a colher frutos de seu excelente trabalho, reconhecido a cada novo dia.